Último tema aqui no 3-1, neste último bloco, o Congresso poderá votar ainda no primeiro semestre deste ano um projeto que regulariza o funcionamento de cassinos no Brasil. A informação é do presidente da Câmara, Rodrigo Maia. Segundo ele, as duas casas do parlamento trabalham com um texto de consenso que busca integrar atividade ao complexo de turismo e entretenimento no país. O assunto foi levantado na última terça-feira durante um encontro de Rodrigo Maia com integrantes da Câmara de Comércio Brasil-Estados Unidos em Washington. O que vocês acham dessa iniciativa de legalização dos cassinos? Eu, aliás, a gente estava tratando esse assunto aqui na pauta. Eu começo com você, Andreasa. Sou contra, completamente contra. Uma das mentiras mais influentes no mundo é aquela que faz referência ao jogo nos Estados Unidos e diz que lá funciona muito bem. É balela. Onde há jogo nos Estados Unidos, há o controle de máfias. Há altíssimos índices de corrupção nos Estados Unidos. Agora você imagine isso no Brasil. Tá? É evidente, Rodrigo Maia foi assediado por lobby. Lobby de uma empresa que quer investir, supostamente, em jogo no Brasil. Vocês imaginem a regularização de atividade de jogo de cassino no Brasil? Nas mãos de quem isso ficaria? Vocês acham que seria nas mãos de empresários honestos? Coisa nenhuma. Ficaria na mão dos bicheiros, dos contraventores habituais. O que o Brasil deveria estar discutindo agora é uma lei que endurecesse a questão do jogo do bicho, por exemplo, do jogo ilegal no Brasil, que é tratado como contravenção e deveria ser tratado como crime há muito tempo. Em vez de ficar discutindo a possibilidade de voltar jogo no Brasil, de abrir condições para que bandidos cresçam, exerçam seus poderes, lavem seu dinheiro, movimentem dinheiro de droga. Não é aceitável. Você é a favor ou contra, Madu? Eu sou contra também por essa questão de que os cassinos servem, principalmente quando você coloca em territórios assim sem muito controle, como o Brasil, né, onde é difícil você confiar na polícia 100%. Tá? O jogo serve como uma lavanderia de dinheiro, né? Até nos Estados Unidos, eles colocam cassinos em reservas indígenas, onde o Estado tem limite de atuação, justamente com as máfias. As máfias operam os cassinos. Então, evidentemente que no Brasil, os cassinos já seriam imediatamente empoderados, como se diz hoje em dia, pelos bicheiros, pelas organizações criminosas, porque tudo que tem de errado e podre. Mais ou menos como a KGB, né, tomou conta de todas as fábricas, todas as empresas, quando a União Soviética faliu. Ô, Luciana, como é que você acha que esse assunto vai ser tratado aí no Congresso? A ideia é que ocorra agora no primeiro semestre. Você acha possível? Olha, tem apoio de boa parte dos parlamentares, tem apoio de pelo menos 15 governadores e o motivo é por conta da arrecadação prevista. Eles falam aí em 18 bilhões de reais em impostos. Agora, ninguém sabe explicar, por exemplo, como é que você vai cobrar imposto de jogo do bicho e de bingo, que sempre foram ilegais e eles vão, de uma hora para outra, vão querer pagar imposto, vão querer se legalizar. É uma situação muito complicada e o Ministério Público também é contra por conta exatamente da lavagem de dinheiro e eles ressaltam que vai ser assim, se a proposta for aprovada, vai ser uma maravilha, todo mundo vai conseguir lavar dinheiro e também o tráfico pode ser beneficiado. Andreasa, você acha possível ser nesse primeiro semestre isso ser discutido? O que você acha? Vai ter mais voto que a reforma da Previdência, Patrick Santos. É um lobby muito forte. Tem muito dinheiro circulando nisso aí. É o sonho dos bandidos, das máfias, do jogo do bicho. É o sonho desse pessoal. É o sonho. Inclusive pelo seguinte, se você autoriza a volta dos cassinos, você chancela, por que não? A volta dos bingos, a legalização do jogo do bicho. Você só empodera, para usar a palavra aplicada pelo Madureira, o poder dos contraventores. O Brasil deveria ter discutido legislação que endurecesse contra esses, que criminalizasse o jogo do bicho em vez de deixá-la como contravenção penal.
Nós estamos sempre andando para trás e o Rodrigo Maia todo feliz, cheio de ficha.